feathers in my hair and braids around my waist. I'm almost a bird. These mountain views and pink sunsets got me shedding skin. Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha, o vídeo hoje já vai começar animado com mais pessoas aqui. Tô aqui com a Bruna, filha da Mercy. A Mercy, minha esposa. Oiê! Vieram do Brasil passear pra cá e olha o presente que a Mercy acabou de me dar. Eu falei, eu tenho que levar pra Adeline alguma coisa que não tenha lá. Aí eu fiquei pensando, o que que não tem lá? Biscoito de polvilho. Aí, ó. E é muito, e quando tem é difícil de encontrar só no mercado brasileiro. É maravilhoso. Esse é maravilhoso. Adoro biscoitinho de polvilho pra assistir um filminho. Com um cafezinho. Tudo de bom. E a gente tá aqui no iHop e estamos esperando a Cris. A gente vai tomar café e depois vamos nos aventurar. Aonde, Mercy, que a gente vai? Gente, nós vamos pro Dumpster. Dumpster, fala. Dumpster. Ok, mami. Eu não vejo a hora que chegue esse momento para dividir com vocês. Já é a segunda vez que eu e a Adeline nos encontramos para fazer essa aventura. E hoje vai ter de novo. E olha, hoje vai ter aqui em Daytona, em um lugar que eu já fui com a Gecrisa várias vezes. E é bom? Vai ser com emoção, porque a gente vai ter que correr da segurança. Ah, eu achei que era do calango. Se não tiver calango, o resto eu corro de qualquer coisa. Só meu problema é só calango. A segurança, assim, ela é meio chatinha, mas... Ah. A gente vai lá correndo e pega as coisas. Tem que sair rápido, entrar no carro. Tem que ser rápido. Maravilha. Tem que ser rápido. Tem que ser. Bruna, com a mão nas pernas. Dumpster 007. Eu vou acompanhando vocês de longe. Não, a Bruna vai ficar filmando. Eu vou ficar de longe, aí eu aviso quando tiver o segurança vindo. Oi, Dani. Oi, achei. Oi, gente. Não acredito. Tava quanto? Esse daí foi de graça. De graça. Olha quem chegou. Cheguei, gente. Cheguei. Atrasadíssima, mas cheguei. Olha o que eu ganhei de quem? Rager. Tá com boné, gente. De graça. Nossa, tá lindo. Tosco, ovo. É muita coisa, né? Não precisava disso, mas é um novo esse. Custa $12. Uau. Gente, nós estávamos aqui tentando tirar fotos, todo mundo, ó, fazendo pose. Vou colocar minha Adeline olhava pra foto. Só a gente sorriu, só a gente fez pose. Vou colocar aqui no vídeo as fotos que a gente tirou, as boas e as ruins. Coloca aqui, vamos falar que eu fiquei com 6, 7 dedos, gente, na mão. Vou colocar. E agora nós tomamos um café maravilhoso que vocês viram ali e vamos ir para o Dumpster. A gente vai todo mundo junto? Como que vai? Quer ir na praia primeiro? Vamos na praia então. Uhum. Jecrisa vai mostrar a praia aqui. Pra turistando todo... em Daytona. Turistando em Daytona. Aqui os presentinhos que eu ganhei da Mercy. E é isso. Estamos indo aqui, eu e Mercy. Estamos com 3 carros. Jecrisa vai levar, vai puxar a caravana. Aí o Fernando, esposo da Mercy, vai em um com a Bruna. E eu e Mercy vamos juntos aqui no meu. Isso mesmo. Vamos lá. Vamos conhecer a praia. Vamos passear na praia. Pode deixar aqui. Essa sacolinha é a sua, viu? Ah, é. São as suas coisas. Que pena que não veio. Mas eu vou. Olha as velas. É, aí tá suas coisinhas. Que é isso? Cheirinho? Isso é. Essência? Essência. Ai, que delícia. Agora estamos indo na praia. No mesmo lugar que um dia eu vim com a Jecrisa passear. Lembra, Jé? Lembro. Você lembra, né? Que a gente profetizou que você ia morar aqui. Pois é, deu maravilhosa, gente. Lindo lugar, eu amo morar aqui. Lindo, é maravilhoso. Esse espacinho aqui, ó, é o espacinho para as crianças ficarem brincando, ó. Esses aguinhas que estão subindo, esses chapariz, bolinhos, é para as crianças ficarem brincando. Não tem, porque agora tá um pouco friozinho. Ó, o mar tá um pouquinho bravo hoje, ó. Tem bastante onda, ali é o pier. A Mercy tá encantada. É maravilhoso. É maravilhoso.
is in my hair and braids around my waist. I'm almost a bird. These mountain views and pink sunsets got me shitting skin. Acabei esquecendo meu óculos lá no carro e a Jé me deu o óculos dela. Me deu de presente mesmo, que ela comprou na promoção da Ross por R$1,49 e ela acabou me dando esse daqui. Correu lá no carro, pegou outro pra ela. Amei o óculos. E aí nós fomos lá no pier, que eu gravei umas imagens aí pra vocês, só que tinha uma música muito alta, então eu resolvi deixar as imagens porque eram muito lindas mesmo. E agora elas estão aqui indo pra tirar foto naquela placa famosa que é escrito Daytona Beach. E aí? Não é nessa rua, Dê. É na, não, acho que na, ou daquele lado ou daquele lado. Vou ter que perguntar. Eu tô falando aqui pro pessoal que você me deu óculos. Ah, que eu amei. Pois é, lá da Ross, gente. Da promoção da Ross. Compramos um monte. Tudo bem baratinho. Tem um monte lá em casa. Aí eu acabei esquecendo o meu no carro. Ela me deu. Eu falei, não, não preciso doer. Ela saiu correndo lá pra pegar o óculos. Mas eu já tinha outro lá no carro. Adorei o presente, viu? Obrigada. Mas combinou super. Combinou, né? Tá. Tirou um monte de foto já, gente. Tá chique no último. Isso que é bom, né, Mercy? Mercy, você tá gostando? A Mercy amando. Também fez. A Mercy fez, gente, várias amando, imagens amando. Também. A gente fez um monte de vídeo. Sim. Muita coisa linda pra mostrar. Agora a gente tá em busca de uma placa também, né, Dê? É a placa, é um cartão postal. É a placa que tá escrito Bem-vindos a Daytona, que é a placa bem famosa, é um cartão postal daqui. Que Daytona é uma das praias mais famosas, né, dos Estados Unidos, da Flórida principalmente. Tá. Vem muito. Gente, é maravilhosa. É maravilhosa. Ó, a gente vai estar também no convite lá no nosso canal, mostrando tudo, ó. Tudo, tudo, tudo. É isso que eu ia falar. Esse lugar não dá pra guardar só pra gente, não. Tem que dividir com vocês. É, eu falei que a Mercy fez imagens lá do pier também. Só que lá a gente não podia falar porque tem música alta. Muito então, alta. Se vocês quiserem ver também algumas imagens bonitas, a Mercy gravou muita coisa. Isso. E tá gravando, tá mostrando, mostrou nosso café da manhã. E a gente vai mostrando pra vocês. Lá no Dicas da Mercy. Dicas da Mercy no YouTube e também isso. No Instagram, né, Mercy? Isso mesmo. Então, mas é gostoso assistir os vídeos, né? Porque no vídeo, lá no YouTube, você consegue mostrar tudo. Sim. Então vai ficar muito legal esse vídeo, sem falar que foi muito divertido ter feito. Sim. E acompanhar. Acompanha a Mercy, porque ela tá fazendo uma viagem de 15 dias aqui para os Estados Unidos. Ela tá em Orlando, mas aí ela veio visitar a gente aqui em Daytona. E aí depois, ela tá fazendo muitas compras, fazendo... Enxoval da netinha dela, que vai nascer daqui um mês, gente. Ela vai ser vó. Então ela tá gravando toda a viagem dela, todas as coisas que ela está fazendo. Então corre lá para assistir a Mercy também. Nessa viagem eu tinha duas coisas muito importantes para fazer. Uma delas era o enxoval da Luísa e outras era encontrar as meninas. E a terceira é uma que nós vamos fazer daqui a pouco, né, Adeline? Sim. Sim, eu acho que é a mais esperada da viagem. É a mais esperada da viagem. A mais esperada da viagem. Aqui tem uma lojinha, olha, para comprar souvenirs, lembrancinhas. Ah, elas vão entrar aqui na lojinha. E olha, nós estamos fazendo uma coisa que as pessoas não costumam fazer. Andar na calçada. É, aqui você não vê ninguém andando a pé, né? É, a gente está indo do estacionamento... para um lugar que vende bubble tea, que é uma delícia. Eu já vim uma vez aqui com a Agatha e com a Júlia e a Vicky. É muito gostoso, vocês vão adorar. É. E a gente tá andando na calçada, mas só nós também, né? Não existe isso de andar na rua aqui. Só a gente. Ah, lá do outro lado tem dois senhores andando, mas estão acho que indo do hotel pro estacionamento. É. Nossa, você mas tá... Buzina? Ah, a gente acabou de ir lá no carro. Trocamos de blusinha, ó. Eu tô gêmea da Mercy. E a Jé tá gêmea da Bruna. Olha ali, ó.
A gente fez várias fotos ali. Nossa, que tava muito calor. Esquentou. Nossa, que delícia, né? Refrescou. Nossa, refrescou muito. Não, é ali, ó. Mas é Bubba também o nome, ó. É Bubba também? Será que não é aqui? Não é. Não, não é aqui, mas é mais em frente. É gostoso de andar na calçada de vez em quando. É bem cidade de praia e é bonito, é diferente. Esse negócio colorido, essas cores. Ó, tudo alegra os olhos, né? Sim. Você fica mais feliz, parece. A cidade é linda, a cidade é linda. É. E como a gente não tem muito costume de andar na calçada, que tudo a gente faz de carro. Então isso, tá com parece que não era pra olhar, né? Não para saber. Tem que fazer a pé, às vezes. É. Estamos chegando já. Ah, é aqui, ó, nessa belinha ali, ó. Lembrei. É uma delícia. Olha pra você ver também. É todo coloridinho. Todo coloridinho. É. Isso aqui é bem feito. Olha, assim. Essa é a marca que tem, tipo, essa belinha. Aqui tem todos os sabores. Aqui é super famoso isso, né? É. Chegamos. Olha que lindo essa lojinha. Cheirinho de incenso. É, aqui são as bolinhas, os sabores que você escolhe para colocar na sua bebida. Tem vários sabores, você pode escolher o sabor que você quiser. Depois que eu escolher, eu mostro para vocês. Continuamos aqui andando, olha, estamos na Atlantic Boulevard. Viemos ver a placa não tá porque tá em reforma. Eles tiraram porque tava faltando letras. E eu pedi o bubble tea, gente, acabei esquecendo de mostrar pra vocês. Eu pedi de leite de coco e aí tem as bolinhas de tapioca. As bolinhas de tapioca são bem quentinhas. E a Mercy pegou dela de... Qual que é o título? Grisa fez a gente de besta. É verdade, a gente trouxe a gente pra ver a placa e a placa não estava. E aí eu tava falando aqui, Mercy, do nosso bubble tea, que você pegou de... Manga. Nossa, gente. As bolinhas. Você gostou? Ela falou que no Brasil é mais aguado, não é? No Brasil é transparente, igual um chá. É. E as bolinhas do Brasil explode, não é bolinha de tapioca. Mas aqui também tem umas opções de bolinhas que explodem. É, porque o que você eu tomei uma vez só, mas a bolinha explodia. E esse aqui o cara fala, bolinha de tapioca. Sim, tem essa bolinha de tapioca. Aquelas também são bolinhas de tapioca, só que tem umas que são com caldinho dentro. Tipo, isso. Caldinhos de fruta. Isso. É, mas, gente, muito tem. Bom. Essa é muito gostosa. Ó, Adeline coco, eu manga. Nossa, tchim, Mercy. Chegamos no dumpster agora. Agora se preparam. Se prepara, Mercy, vamos lá. A gente lá. Veio uniformizada. Uniformizada. De gêmeas pro dumpster. Exatamente. Vamos lá. Aí se alguém pegar, a gente fala, foi ela. A outra fala, não, foi ela. Chegamos, vamos ver se tem coisa. Hoje viemos a caravana do dumpster, gente, ó. Aqui tá a Gecrisa. Tudo bom? Maravilhosa. Chegamos no dumpster. Vai, Mercy. Vai, Bruna, grava sua mãe. Vamos lá, Gê. Será que vai ter alguma coisa? Ah, elas entraram. Gente, é que nós estávamos observando que tinha um funcionário ali. Tem que ser rápido. Será que vai ter chapinha? Corre, Mercy. Será que vai ter vela? Hoje é você que vai fazer, Mercy. Eu só vou registrar. Não, aí não é de vela, aí é de maquiagem. Não, aqui é comida. Nossa, tá cheiroso. Esse tá o cheiro, tá bom. O que é isso aqui? Ui, você assustou, né? Poxa, o que é isso? O que é isso, Vê? Vamos ver. Mostra o ar, eu acho. Eu vou ajudar a Mercy aqui, qualquer coisa, se a gente achar, eu mostro pra vocês. Quer que você vire pra você? Aqui, mas é tudo vazio. Isso é de shampoo. Deixa eu ver ali pra Mercy, peraí. Vai, ele vai entrar. Ó um arquinho aqui, você não quer não? Ó. Ai, colocou já na cabeça. Já achei, tem. Quando você tá procurando aí, eu tô com o olho pro lixo hoje. Eu tô com o olho. Resolveu o problema do cabelo, pronto. O que é essa fita? Dê? Etiqueta? Gente, que eu vi um negócio ali. Vai, Adê. Essa habilidade. Adê pulou. O que você achou? O que é essa fita? Fio de chapinha, tem chapinha aí dentro? Eu sei que tem, deixa eu ver as calças que até caiu.
O caminhoneiro olhando pra nós. Não. Ele vê que ele, que será que o caminhoneiro pensou? Olha quanta mostra! Olha isso. Yes! Saco de produto de cabelo. Olha o shampoo roxo que você queria aí, ó, pro seu cabelo. Nossa, vazou tudo. É, eles destroem mesmo. Nossa, tá cheio. Deve ter algum produto aí. Nossa. Ó, o saco de maquiagem. Mas não tem nada, eles arrebentaram tudo. Arrebentaram, né? Eles fazem isso mesmo. É triste. Pra ninguém pegar. Alarme. A D pula mesmo. Olha, eles abriram todos os produtos. Tá tudo aberto. Pode ser que tenha shampoo, que tinha cabo, né, gente? Pois é. Tinha um monte de produto, mas eles abriram todos e jogaram. Eles jogaram, olha isso. Olha aí, o shampoo. Tudo, tá cheio, tá um peso danado. Tudo aberto. Você é rapidíssima. Aê! Achou! Yes! Cortaram o cabo, a giratória. Ela conserta. Olha, a caixinha bonita ainda. Olha, não é que ela achou mesmo? Ela sentiu o cheiro do cabo, ela falou, tem que estar aqui dentro. Aê! Levou sorte, Mercy. Nossa, uma chapinha, uma escova giratória. Giratória, modeladora, são maravilhosas. A deconserta o cabo, que é uma maravilha. Acabou. Acabou. É só ir. Ih, ela tá vindo, vai dar a volta já. Vamos ver, vem que ela não vai. Ela tá vindo. Ela ficou pensando se ela vinha ou não. Vai guardar sua coisa lá, ela vai tomar seu. Lembra aquela vez que nós viemos, Adê, que a segurança pegou nossas coisas, jogou tudo e volta? Mentira. Verdade. Vamos lá, ela. É, mas é mocinha. Não vai lá. Não, mas bem que ela olhou pra nós, né? Ela olhou bem pra nós. Olha, conseguimos encontrar pelo menos uma escova daquela giratória. Fui rápida ali, vocês viram? Pulei, peguei, a Mercy já tá super feliz e tá indo saltitante ali pro próximo dumpster. Olha a alegria da pessoa que vem. A Mercy, todo mundo vem para os Estados Unidos fazer turismo na Disney, a Mercy vem fazer turismo no Dumpster. Achei uma escova giratória. Maravilha, ó. Aqui é o Dumpster. A gente vai mais quietinho para ninguém vir pegar nós ali, ó. Mercy, aquele ali, ó. Aqui, ó, a gente vai mais quietinho, né? O comboio. A gente vai mais quietinho, todo mundo falando. Não, a gente vai mais quietinho. Processão. Tipo, é, aí sai no noticiário. Brasileiros fazem arrastão no dumpster. Vai levar sorte. Tomara que tenha alguma coisa. É uma caixona. Lá vem o caminhoneiro de novo. Olha o caminhoneiro. Ai, tomara que ele puxa. Ele tá fundo as coisas. Eu vou desligar pra ajudar a te procurar. Mas isso é muito alto. Eu, sinceramente, nunca achei nada aqui, Adê. Mas vai lá, boa sorte. Eu já achei muita coisa aqui. Esse aqui. É que eu olho sempre por cima só aqui também quando eu venho. Só de ver esse saco que eu já desanimo. É, porque a gente já acha que não vai conseguir nem erguer. Embaixo tem uma caixa. Tem uma caixa ali. Tá quebrado. É. Eles jogam lá por baixo. É. O que é aquilo de vidro? É tipo um copo, mas tá quebrada. Cuidado, oxe. Deixa eu ver. Aqui, vê. Aqui, ó. Eita nós! Eita nós! Nós trupica, mas não cai. Se a segurança viu. Não, só o caminhoneiro tá vindo aqui. Oh. Oh, arrancaram a cabeça da mulher. Ela achou uma decoração, gente, mas tá quebrado. Bem onde tá seu pé tem um negócio. Cuidado, isso daí que tá caindo muito lixo. Aê, achou uma. Olha, uma Pirex. Olha, Mercy. Esse vai ter que levar pra casa. Esse vai ter que levar. Um Pirex novinho. Com a tampa. O que é? A guirlanda. Decoração, mulher. Ah, era pra ser escrito home, mas tá tudo quebrado. Mas dá pra usar isso aqui, ó, pra fazer alguma coisinha. Dá. O E também tá perfeito. Uhum. A D tá achando. Eu escondo lá embaixo, gente. Olha, uma mesa. Uma mesa. Falta o pezinho. Falta o pé, mas que vai estar aí esse pé. Olha que lindinho. Mas vai estar aí esse pé. Tá muito cheio. A Mercy. Tá pro Fernando indo já, pra essa mulher vir, ela toma da gente. Leva a mesa. Ela toma da gente. Vai deixar seu Pirex aí. A segurança vai tomar seu.
Olha, onde que ela tá, tá enfiada lá dentro, gente. É, dá pra tirar isso daí. Cuidado. Tá enfiada lá dentro. Tá caçando. Ai, que linda! Uma caixinha aqui. Mas tem outra. Essa tá inteira. Olha, tá inteira. Gente, que linda. Cadê a razão? Calcinha nova. Gente, tá linda essa. Maravilhosa. Que presente. Olha isso, gente. Que lindo. Deixa eu ver aqui, mostra por cima. Com J de Jéssica. Não vou nem pedir, gente. Não vou nem pedir. Muda o nome dela, ela mudou o seu. É de Milso agora, não é Fernando mais. É tudo nova, gente. Olha quanta calcinha. Nova. Tudo com etiqueta, gente, as calcinhas. Serve pro Fernando. Vou usar, vou deixar. Oh my God. Vamos, que ele tá faturando aqui. Olha lá, lá, tá indo embora, gente. Ah, não, mas foi com a filmagem. A Adê tá arrasando aqui, minha gente. Vai, Adê, que tem coisa aí dentro. Eita, nós, caçou, pegou. Ela tá piscando, gente, tá piscando. Ah, lasqueira. Misericórdia, misericórdia, um edredom lindo. Oh, passada chocada, Brasil. Olha isso. A caravana do Belo, você deu super certo. Gente, pega esse saco e vamos embora. Pega esse saco e vamos embora. Olha só, todo mundo. Vamos embora que já achamos bastante coisa. Muita coisa. Um saco cheio. Lavamos a cara dele. Um saco cheio. Tem certeza que não tem mais nada, Dê? Se tiver, melhor levar o que a gente achou do que arriscar e perder tudo. Vambora. Que demais. Gente, conseguimos muita coisa. Gente, mas eu foi já percebi que de boas eles colocam embaixo. Foi. É. Foi de arrebentar a boca do balão. Foi. Uhum. Gente, nossa. Edredom, mesa. Tem que e vamos olhar o que tem no saco ali. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Maquiagem, vela, edredom. Nós vamos ver tudo que tem ali e a Mercy vai levar tudo que ela quiser, porque. Né, Mercy? Gente, vamos... Ele é edredom, menina, pra caber na sua mala? Que loucura. A gente faz uma almofada. Faz uma almofada. Vai numa viada. Mercy lava primeiro, tá? Tá. Correria, não deu pra ver nada. Então a gente vai começar por aqui. Gente, olha esse edredom. Ó, é isso aqui. De 46, ele tava por 39 e acabou indo pro lixo. E acabou saindo de graça. De graça. Olha. Direto do lixo do dança. Tá tudo aqui dentro. Mas você tá feliz igual... Nossa, você igual... Tudo no lixo, literalmente. Aqui, um monte de calcinhas. Nova com etiqueta, né? Todas novas com etiquetas. Essa guirlandinha tá fofinha. Uma fofa. Uhum. Eu vou mostrar pra vocês o que, que essa guirlandinha vai virar. A mesa da D, a gente já vai tirar ela daqui. Mas é uma pena que eu não achei o pé. Gente, mas meu Deus, dá vontade de virar aquele negócio de ponta cabeça pra achar o pé. Ela é linda. Mas o pé não tava lá, porque eu procurei e não achei. E é da Índia. Mas no Home Depot a gente compra pezinho. Dá pra comprar quatro pezinhos pra colocar aqui diferente. Agora aqui a gente vai matar a curiosidade. Ele sai, ó. É, ele sai juntos. Aqui pra alguém fazer, é lixo mesmo. Ah, que pena. Caixa vazia. Vamos ver o que que a Mercy acha. A Deline achou isso aqui. Ai, aqueles de geladeira. Ai, que legal. Tá só trincadinho. Organizador. É. Tem um trincadinho Nossa, ali. Nossa, não dá nem pra ver. É. Aqui. Organizador. Bom, tem... Esse tênis não tem par, não? Será que o pé não tá aí, Mercy, às vezes? Será que é? Um vaso. Olha, Mercy, que maravilhoso. Olha. Que lindo. E ele tem a parte de cima, ó. Só você arrumar. Aqui, ó. Ó. Que lindo. É só montar. Ele tem... O que que é essa, esse fio? Esse é de algum carregador. Ah, um carregador tá. De alguma coisa. Tá, então tem o vaso. Vamos deixar aqui. A vela. Uau. Quanta achada. Muita a coisa. A maquiagem. Uhum. Esse que a Bruna queria. Esse que a Bruna queria. Ei, conseguiu. Nossa, gente, quanta coisa. Dobradinho. Olha essa camiseta. Não maus energias, não, tipo, não... Sem energia ruim. É, sem energia ruim, não maus energias. Tipo, foi traduzir ao pé da letra. Uma jaquetona. Um blaze. Jaqueta. Olha. A G, é pra G eu ficar igualzinha a Bruna. Nossa, vai com... É mesmo. Ó, G, você vai ficar igualzinha a Bruna. Deixa eu ver. A gente se veste do lixo, pensando que... Olha aí. Agora, G, Cris e a Bruna. Vai, uma pertinho da outra, quero ver.
Amei. As gêmeas do Ele tem um negocinho aqui, ó, de fechar, ó. É mesmo. É grande, né? Só que ele é large. É large. Que é isso? Um shampoo? Shampoo. Um shampoo e tá um... cheio? Tá. Eita, nós. E um talher. Coisa de criança. É. Um shampoo e um talher. O que mais? Eu acho que tem coisa que é lixo que mesmo. Que é isso, gente? Esse é bombinha de chuva, de banho. Literalmente. É umas bolinhas. É pra banheiro, de banheira, bolinha. Tem um monte. É aquelas bolinhas pra você tomar banho na banheira? Ah, nossa, tem um monte. Leva as bolinhas soltas. Um monte, um monte. Esse saco não tem fundo, hein? Que é isso? Tem nada, não tem nada, tá vazio. Ó, esse carregador é pra algum de celular também, dá pra carregar celular. Não tem nada. Puxa, eu pensei que o saco tava lotado de coisa. Que é isso? Sabonete? Não, esse aí é tipo balinha de goma em formato de hambúrguer, ó. De pizza, sei lá, mas é balinha de goma aí dentro. Certo, balinha de goma. É, mas esse você pode jogar fora que tava... pode estar vencido. A cara da Gecrisa. Ó, tá aberto. Você ia gostar muito, mas tá aberto. Tá aberto. Um pacotão de bala. Tá aberto, mas a bala é fechada. É tipo pirulito, né? É, a bala no pacotinho. Chiclete. Chiclete. Deve ser chiclete. Nossa, amor, traga tudo que tinha aqui dentro, gente. Se tiver um só desse... Acabou. Acho que acabou. Não tem nada, minha filha. Olha, um tênis da Puma, gente. Tocada. Se for o seu número, você é sortuda. Olha demais. Aqui. O meu é 7,5. Eu acho que alguém comprou e ficou apertado e devolveu. Onde viu o número? É ali, ó. 8,5, mas 8,5. Serve em você. Serve na Bruna. Só você lavar ele que tá novinho. Tá na cara hoje. Eita, vou falar uma coisa. Acabou? Não, não acaba. O que, que é isso, Adê? Esse daqui é... Olha que graça esse copinho. Pra pele madura, eu acho que é tipo... Olha que lindo. É tipo um creme hidratante. Pele madura, é pra mim, gente. É o dumpster da Mercy. Gente, que achado, tô passada. Muito boa, coisa boa. Acho que é aqui, Mercy. Pera. Não. Aqui, olha, negócio de criança, amor. Deixa eu ver. Até a Luísa saiu ganhando. Gente, novinho no pacote. Novinho. Só tá presentinho pra netinha da Mercy já. Luísa, do Dan. Olha. Uau. Bom, gente, já separamos todas as coisas. A Mercy vai levar tudo isso daqui. E olha, que achado. Esse daqui, não, né, Mercy? Foi. Foi um super achado. Tá feliz? Muito. Tá realizada muito, de ter um dumpster? Muito, muito, muito. Se tivesse mais um por aqui, a gente toca ia aqui, então. Obrigada, viu? Amei, amei, amei. Adrenalina. Eu adoro fazer isso. Adrenalina é mil, né? Muito. É maravilhoso. A hora que você começa a achar as coisas, vai dando uma empolgação, você não quer parar mais de procurar. Exato. Não é pelo lixo, é pela não, energia, é, pelo, e a, olha, pela adrenalina. Gente, e não é esse negócio, nossa, mas vocês foram atrás de lixo? Alguém tá vendo lixo aí? Não é lixo. Não, não tem lixo não, gente. Da onde que isso aqui é lixo? Olha isso aqui, que maravilhoso. Ai, que delícia. Olha tudo isso daqui. Achou presentinho até pra neta dela que vai nascer. Camiseta nova, ó. Não queremos o quê? Energias ruins. Olha, Mercy, você tem que usar essa daqui, ó. Muito legal. Esse casaco que tava com a G, olha que lindo. Ele tá lindo. Lindo. E ele combina com você. E ele é tamanho L, ó. Só precisa prender aqui, ó, o ganchinho dele. Custava 16. É. Muito. E olha, depois do dumpster, o que a gente vai fazer? Rango! Comer franguinho, coio tropical, franguinho nossa, assado. Olha o cheiro que tá isso. É grelhado, é maravilhoso. Vamos bom lá? Demais. Trouxe eles pra comer poio tropical hoje. Olha isso daqui. Tem linguiça, peito de frango, banana assada, arroz, feijão. E olha, esse kitzão aqui, que acho que dá pra umas... pra família inteira, acho que comer... Tá R$24,99. Aí você pode escolher, mas tem mais barato, olha. Você sabe se nesse vem agora, Isabel? Eu acho que vem churrasco, steak, bowl. Acho que você pode pedir. Aqui, ó. Na sua escolha de arroz ou alface. Ah, é. Você pode escolher o arroz. Uhum. Olha que delícia. Os pedaços de carne. Eu acho que isso aqui é molho pesto, não é? Nossa, eu não sei. $12 vale... Olha, e esse prato aqui, ó. Super barato. Mata a fome. Vem bastante comida. Tipo um risotinho, tá vendo? É um arroz campesino. Vem, vem duas bananinhas, vem arroz. Uau! O feijão é preto? Olha, frango. Gente, o frango sendo grelhado. Que delícia!
no fogo mesmo. E olha que delícia, gente, a comidinha do Poê Tropical. Feijão, arroz, churrasco e franguinho e linguiça. Jacris, a mesma coisa. E ali, ó, ali veio até saladinha no prato, olha, deles. Delícia. Já almoçamos e agora estamos chegando de novo aqui no shopping, onde a gente veio no dumpster, mas agora não é para fazer dumpster. Agora é para ir lá na loja, que abriu uma loja nova aqui, estilo Five Below, e a gente vai apresentar para Mercy, e eu quero mandar um presentinho para uma seguidora. Então a gente vai dar uma passada lá, que é uma amiga da Mercy, e aí eu vou passar lá nessa loja. Nossa, mas eu tô de olho aqui no dumpster, nesse dali a gente não conseguiu ir. E toda descabelada, final do dia, nossa, foi uma correria. Fizemos muita coisa hoje, muita coisa. Espero que vocês estejam gostando desse vídeo bem movimentado. Olha, essa é uma loja nova que abriu aqui dos mesmos donos do Dollar General, Pop Shelf. E aí a gente veio dar uma olhada. E olha, ela tem coisas parecidas com o Five Below. E ela é do ladinho do Five Below, então abriu uma baita concorrência aqui. E as coisas são bem bonitinhas, mais decoração. Nossa, que loja linda e cheirosa. E mais barato. Nossa, que o Five Below, ó. 3 dólares. Começa com a partir de 3 dólares. Olha as decorações. Nossa. Tem até flores, gente. Que lojinha bonitinha. Ai, gente, eu só vou mostrar assim rapidinho. Se vocês quiserem, eu venho outro dia fazer um vídeo exclusivo nessa loja. Olha que linda. Muita coisinha de decoração. Olha os macaquinhos. Muita decoração. E tá tocando música. Isso é ruim pro vídeo. Olha que legal isso aqui pra fazer a ponte de flor. 5 dólares. Olha, dá pra colocar várias florzinhas. Esse daqui também, ó. Vários cestinhos. Nossa, tem muita coisa. Muita coisa mesmo. Ele dando minhas coisas, embora. Gente, tá quase dando uma DR ali, ó. Caixinha com a letra dela. Tá dando uma DR ali por causa da vela. O Fernando quer dar a vela da Mercy. Tá vindo as minhas coisas. Tá pegando coisa pesada. Não, dá um jeitinho que cabe tudo na mala. Pessoal, então a gente vai encerrando aqui nosso passeio. Ai, que delícia. Com a Gé, com a Bruna, com o Fernando. Foi tudo de Mercy, bom. Muito obrigada. Amei, pelo dia amei, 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 amei. Foi maravilhoso, né? Quando amei. Você voltar, a gente faz de novo. E você ainda vai fazer uma seguidora sua lá, muito feliz. Ah, é, depois eu vou te contar. É, depois eu conto. Depois eu conto pra Adelina, Adelina conta. A gente não pode contar aqui. Né? Não podemos contar. Mas você tá fazendo a felicidade de uma pessoa de um tanto que você não faz nem ideia. Ai, que bom. Que bom, fico muito feliz, muito feliz. Esse é o intuito do canal, fazer as pessoas felizes. Essa eu posso garantir que você alcançou. Que bom, que bom. Gente, então muito obrigado por assistir esse vídeo até o final. Um beijo no coração e até a próxima aventura, se Deus quiser. Beijo! Tchau! Bru, G! Tchau!